Olá, boa tarde. O Fórum de Maceió, por onde circulam milhares de pessoas diariamente, está pronto para funcionar. A solenidade para apresentar as novas instalações ocorreu na última segunda-feira com a presença de diversas autoridades. O Poder Judiciário quis que as obras na edificação a tornassem mais segura e confortável. Em uma manhã de festa, o Poder Judiciário Alagoano reinaugurou nesta semana o Fórum de Maceió. As instalações receberam um reforço estrutural completo e contam atualmente com o maior espaço interno equipado com novos móveis e computadores. Entre as novidades, o Fórum apresenta um espaço infantil e uma central de custódia de armas e munições. Os cartórios, as varas, não mais receberão armas e munições. Quando da entrega do inquérito policial na distribuição, o inquérito segue para a vara para a qual foi distribuída e a arma ou as armas, porventura, que acompanharam o inquérito, junto com a munição, com as munições, serão direcionadas automaticamente à central de custódia. Depois de passar por uma reforma completa em sua estrutura física, com investimentos de mais de 6 milhões de reais, o Fórum de Maceió está pronto para receber novamente magistrados, servidores e a população, que poderá utilizar os serviços da Justiça a partir da próxima segunda-feira. A presidente do Tribunal de Justiça ressaltou que, apesar de ter passado 1 ano e 10 meses em obras, o Fórum se transformou em um ambiente totalmente novo, adequado às necessidades do atendimento jurisdicional. Com esse fórum reestruturado na sua base, para dar mais segurança, e também uma reestrutura a nível de modernidade, de engenharia, de tecnologia, os colegas possam assim dar à comunidade que merece uma prestação jurisdicional muito mais rápida, mais eficiente e mais séria. A opinião da Pedir licença desembargadora é compartilhada por representantes da magistratura e dos servidores. Isso vai favorecer o ambiente de trabalho, uma possibilidade, inclusive, de uma maior produtividade, melhores condições de trabalho para os serventuários e para os operadores do direito de um modo geral. Foi muito importante, principalmente para a sociedade, né? A sociedade ganha uma casa realmente da justiça que vai dar celeridade, que vai dar conforto, né? Você tem aqui a sala de conciliação, você tem a sala das testemunhas que vão ficar isoladas no lugar. Então, realmente é muito importante. Ao som do trio Cai Dentro, os convidados puderam conhecer as novas acomodações, mais amplas e climatizadas. A partir de agora, a sociedade volta a contar com os serviços da justiça em seu devido lugar.